Dentro de uma mesma obra, há processos de corte, usinagem, pré-montagem, montagem, embalagem e expedição. Para uma visão gerencial de uma produção, é importante saber o percentual concluído de cada etapa de produção de uma obra, saber quantas esquadrias tiveram corte realizado, usinagem realizada e assim por diante. Sem essas informações, fica complicado planejar os próximos passos de um departamento de produção. Através dos apontamentos de produção via código de barra e do painel de produção do Factor, sua empresa poderá acompanhar em tempo real o percentual de conclusão de cada etapa de produção por esquadria da obra. Conheça mais sobre esse e muitos outros motivos para transformar a gestão de sua indústria de esquadria com o Factor, o software de gestão feito especialmente para o mercado de esquadrias.